bem? Deus abençoe a todos, a paz do Senhor a todos os irmãos em Cristo Jesus, de todas as igrejas, Assembleia de Deus, todas as igrejas. Sou Bispo Marcos Baraúna, líder da Igreja Catedral dos Milagres da Glória de Deus aqui no estado do Goiás, e em apoio à família do pregador Mário Salles e também do pregador e cantor Gessivan. Esses dois homens de Deus, eu não conhecia o Gessivan, mas o Mário Salles sim. Mas esses dois homens de Deus que foram mortos violentamente pela polícia civil da Bahia, do estado da Bahia. Eu sou baiano, não estou falando do Goiás, porque eu sou goiano, eu sou baiano. A polícia civil do estado da Bahia matou dois homens de Deus inocentemente, pegaram os corpos deles e levaram para o hospital. Se você colocar aí, depois eu vou postar no canal do Facebook como foi que eles foram dar socorro aos dois cantores. Mataram, dizendo que o Mário Salles e o Gessivan eram bandidos, dizendo que eles eram ladrões. Mentira, porque o Mário Salles estava vindo de Aracaju com oferta no bolso, porque tinha pregado, estava com o dinheiro no bolso, acho que 3 mil reais, com o relógio dele, com o iPhone, com o material dele de trabalho, DVD, CD, e também com as roupas dele. Nada disso apareceu. Quem pegou essas coisas, hein, doutor Jean? Quem pegou? Já que o senhor é o delegado responsável por essa operação miserável, desgraçada, violenta, entendeu? Porque eu vi a cena, você dizendo que ia dar socorro, você disseram que atiraram nele porque ele correu. Então ele correu de costas porque o tiro foi no peito. Ele recebeu um tiro no peito. Ainda mais, você, delegado, doutor Jean, e esses policiais dessa operação, vocês vão ter que na televisão desfazer. Ele não era bandido. Bandido, entendeu? Foi quem sumiu com as roupas dele. Bandido foi quem matou ele, entendeu? A queima-roupa. Um rapaz que morreu antecedendo o seu aniversário de 25 anos. E agora? Nós sabemos que ele não pode voltar mais. Ele está na glória. Ele e o Gessivan. Todos que estão aqui podem dizer. Ele nunca teve antecedente. Mário Salles nunca foi envolvido com coisas erradas. Você está entendendo? E eu cheguei lá, o próprio policial olhou para mim e disse: olha, mãe, seu filho morreu, não porque ele devia, mas sim por a laranjada que o outro botou ele. Botou ele e o outro jovem que estava com ele, Gessival, na frente do carro para ir, e sabendo que a polícia ia atacar eles. E quando ele viu a polícia, um de trás começou a atirar. Aí a polícia mandou parar, o meu filho, o outro parou, ia para correr. Ele chegou, deu um tiro só no peito do meu filho. Meu filho hoje deixa dois filhos sem o pai. O gabinete do deputado federal Marcos Feliciano Thalma Bauer veio à Feira de Santana com a Comissão de Direitos Humanos e Minorias para acompanhar as investigações sobre a morte do pastor Gilmário Salles Lima, 24 anos, e do evangelista Gessivan Cristiano Dias. Qual o objetivo do senhor aqui em Feira de Santana? É por ordem do deputado Marcos Feliciano, presidente da Comissão dos Direitos Humanos. A gente veio colher subsídios aqui com as autoridades de Feira de Santana, para a gente ajudar a apurar também os fatos que aconteceram com os pastores aqui. E o pastor Marco Feliciano está preocupado. A Comissão dos Direitos Humanos talvez virá uma comissão de deputados aqui, mas eu vim só fazer um preâmbulo e ver como é que está. Depois... Está fazendo 25 anos hoje. 25 anos hoje. Meu filho estava fazendo. Isso é uma justiça, eu quero justiça, não é justo. Como estão as crianças? As crianças estão aqui sem pai, né, meu filho? Já, mas as crianças são pequenas, não entendem. Então é bom deixar eles crescer mais pra gente poder falar, porque eles não entendem. Eles estão ali rindo, porque eles não entendem. Só um tem 3 anos, o outro tem 5. Então eles não entendem. Tá.
Thalma, o que o senhor apurou aqui junto ao delegado Ricardo Brito? Nos deu cópia dos autos. Nós apuramos que a polícia está agindo com rigor para esclarecer realmente os fatos. Muita coisa estranha assim, no sentido do envolvimento de quem estava nos carros, mas está sendo apurado com todo o rigor que a polícia... De fato, o pastor Mário Salles, ele fazia parte do grupo, o senhor apurou isso? Não, nós só tivemos uma conversa, não vim aqui para apurar, você entendeu? Agora, ele estava dentro do carro, está sendo apurado para ver até onde ia o envolvimento dele. Mas que ele estava dentro do carro, estava. A polícia está apurando com rigor e com isenção. Agora, cada um fala uma coisa aqui, eu vim saber o que está dentro dos autos. Declaração da mãe, declaração de outras vítimas, dos elementos que estavam com ele, você entendeu? E a respeito do carro que ele comprou por 14 mil reais, o Peugeot? Então o carro é um carro roubado, um carro adulterado, pode ser que ele não soubesse, mas uma pessoa de mediana inteligência tem que ter cautela para comprar um carro, entendeu? E a pessoa que ele estava andando, pregando com ele e tal, é uma pessoa que já tinha um passado e está reconhecido no roubo. Então, talvez até por displicência, ele terminou se envolvendo nisso aí. Tenho certeza que ele, por ser um homem de Deus, não tinha essa índole, mas por uma displicência, por confiar nas pessoas, por ele ter sido vítima e por ter morrido, com certeza ele estava na hora errada com as pessoas erradas. Você entendeu? A polícia estava numa investigação, inclusive uma investigação ainda sigilosa, porque tem um desdobramento, você entendeu? O que o delegado nos apresentou até agora, eu posso fazer um relatório bem circunstanciado para o presidente da Comissão dos Direitos Humanos. Portanto, o próximo passo agora da comissão vai fazer o que agora? A comissão agora é aguardar o restante da apuração dos fatos pela polícia. E na realidade, quem apura é a polícia e quem julga é a justiça. A Comissão dos Direitos Humanos, ela é subsidiária. É um órgão político, você entendeu? Se for cometida alguma irregularidade, também a comissão atua, mas em relação a também denunciar. Doutor Thalma, cerca de 2 semanas, uma enfermeira foi morta em Feira, vítima de latrocínio. No DPT foi constatado que ela estava grávida de 2 meses. Médicos e enfermeiros de Feira vieram várias solicitações à Comissão de Direitos Humanos da Câmara para poder apurar o fato. Por que vocês não vieram aqui nessa época também? Não, nós não temos essa informação. Porque existe comissão de direitos da Câmara Municipal, da Assembleia Legislativa e da Câmara Federal. Na Câmara Federal, eu sou o chefe de gabinete do presidente, não tenho conhecimento desse fato. O fato de ser evangélico, o deputado ser evangélico também, não tem nada a ver então a sua vinda aqui? Simples coincidência, simples coincidência. Nós estamos lá há um ano, quase um ano, na Comissão de Direitos Humanos. Já atendemos casos de índios, como eu já falei, quilombolas, índio, toda forma de discriminação, de trabalho, bullying no trabalho. E é o primeiro caso de evangélico que nós estamos apurando. Você entendeu? Nós atendemos a Comissão de Direitos Humanos e passamos para ele toda a investigação, tudo que está sendo apurado até o momento. O que foi apurado até o momento e o que ele falou para o senhor durante essa conversa hoje à tarde? Saiu convencido do que está sendo apurado. É confiante no trabalho da polícia. Pastor Mário Salles, de fato, o que é que ele participa nesse grupo com esses homens, doutor? Ele participava da quadrilha roubando também os veículos. O veículo Peugeot e o veículo Punto, todos os dois roubados e adulterados. Nenhuma dúvida do trabalho da polícia de Feira de Santana para a sua espada? Não, nenhuma dúvida. Acho que não só a comissão, também como os pastores que estiveram aqui, inclusive o representante, o vereador, saiu convencido do trabalho da polícia. Por incrível que pareça, se eles estão dizendo que o mesmo era ladrão, cadê os objetos dele que foi levado? Que até agora não apareceu carteira, até agora não apareceu identidade, até agora não apareceu a câmera digital, até agora não apareceu as roupas dele, até agora não apareceu os DVDs dele, até agora não apareceu os 3 mil reais que estavam no bolso do mesmo, porque o mesmo estava pregando lá. Infelizmente é uma polícia despreparada para certa ação. Infelizmente a polícia militar e a polícia civil. E se for para eles matarem, vão ter que matar todos nós também. Então isso é uma mentira, é uma calúnia, na verdade. E nós vamos apoiar a família a entrar com uma ação contra a polícia de Feira de Santana, contra o Estado, né, e contra a polícia militar. E em lugar dos pertences dele, plantaram drogas,
plantaram armas e agora estão sugerindo que ele é um criminoso. Quando, na verdade, todos nós sabemos que ele é um dos maiores pregadores do Evangelho dessa Bahia. E assim, nós estamos em uma realidade, porque quem cometeu o equívoco de assassinar friamente um homem que estava com as duas mãos para cima dizendo não atire, vai tentar cobrir os rastros, entendeu? Porque testemunho de pessoas que estavam presentes no momento disse que ele correu em direção aos policiais com as duas mãos para cima, dizendo sou inocente, com as duas mãos para cima. Não oferecia nenhum tipo de ameaça, não era nenhum tipo de ameaça aos policiais que estavam o rendendo, e mesmo assim, friamente, ele foi assassinado friamente, executado por policiais despreparados que não sabem distinguir entre um bandido, um meliante e um cidadão de bem. E a nossa maior indignação é, os pertences dele sumiram. Até hoje de manhã ele estava como indigente, pô. Quer dizer que o cara sai de Aracaju para vir pregar na Bahia e não tem documento? Faço tal argumento. Qual o meu objetivo? Meu objetivo é que o Brasil saiba que quem morreu não foi um bandido. Muito pelo contrário, mataram um homem de caráter. Mataram um homem que preocupava-se com reciclagem de vidas. Mataram um homem que preocupava-se com o lixo da sociedade.